existiam dragões quando eu era menino. Para onde eles foram, poucos sabem. Nossa história mudou o mundo para sempre. Conseguimos! Uma sociedade com dragões e vikings convivendo em harmonia. Talvez para você. Para mim, poderia ser menos tumultuada. Bem menos focadona. Ei, amigão, espera aí. Ah, meus deuses, ele não é o único. Ela é uma fúria da luz. Ai, foi mal. Peraí, ela desapareceu? Uau! É um mundo escondido de dragões. Ô, Banguela, vai lá falar com ela. Ai. Found my heart, O Banguela arranjou uma namorada. Capturei todos os fúrias da noite, menos o seu. Entregue-o para mim. Eu nunca vou entregá-lo. Então eu vou destruir tudo que vocês amam. Não estamos mais seguros aqui. Nós vamos ter que desaparecer, sumir do mapa. Temos que lutar pela liberdade deles. Vem, amigão! Você não é nada sem o seu dragão. Atacar! Não! Mostra do que você é capaz, amigão! Salve-o! Estamos juntos, amigão. Pra sempre. Como treinar o seu dragão 3. Breve nos cinemas.